Bom, acho que todo mundo já viu aquela série, né? Então, eu tava no metrô chamado Twitter, e do nada aparecia assim um cara, tá ligado? Um cara meio estranho, sabe? Meio estranho. E ele me entregou um cartão que tava escrito se, C... Tava escrito Squid Game, Round, é, round Six, ski, ski, Squid. <laughs> Porra, não sei falar, velho. E bom, quando eu me dei conta. <laughs> bom, e quando eu me dei conta, eu. eu já tava lá. What? Avisando, rosto e você que tá aqui na frente. O último aviso. Dog, ative o PVP por favor. Já está ativado. Uma morte. <laughs> eu não acredito Desativa que eu vi PPP, isso. Sejam todos bem-vindos a mais um evento de Round 6 do período DBR. Hoje, antes de iniciar, eu vou fazer uma explicação breve. Usem 10 de chunk acima e lembrem, apenas um vencedor. Dog à é frente para começar a explicação do primeiro evento. O primeiro evento é muito fácil de se entender. Vocês estarão em um campo de areia e no fundo dele terá uma árvore com uma boneca apoiada. A boneca estará de costas. Quando a boneca virar, vocês não podem mais nem mexer o mouse. Vocês terão um tempo de dois minutos para atravessar até o outro lado da linha. Caso não atravessem, infelizmente, serão eliminados. É óbvio que eu vou Log, morrer. JP, a sua posição agora. Para fluir o servidor, a gente vai chamando fileiras Primeiro. Então eu vou chamar por cada cor. Ai, Quando eu Deus. chamar, por exemplo, o amarelo, se eu ver algum jogador do verde ou do vermelho se mexendo para ir fazer a fila, estará eliminado. Bolinhas, eu preciso agora que agora vocês fiquem observando todas as cores em posições, por favor. Bolinhas. Dois ao fundo e dois aqui ao lado dessas cores. Ai meu Deus, que medo. Toda Não. a fileira amarela fazendo <laughs> fila agora a Morreu, Sr. Dog e J.P. JPForg. Podem ir. Ai. Já temos três jogadores pra morrer aqui. Vocês estavam na fileira vermelha, voltem agora. Meu Deus, meu Deus. Eu tô vendo as skins. Você, volta agora. Volte. Okay. Eu vou me misturar, oh. vou me misturar, vou me misturar no meio do pessoal. Oh, não é nem pra saber que sou eu. eu vou nessa daqui que tá menor. Todos fazendo Ai. uma fila. O cara furar a fila aqui. Contra tá a fila. Não se mexam. Meu Deus. Por favor. A gente, vocês têm permissão de matar os jogadores que se mexerem a partir de agora. Ai, meu Deus, larguei o mouse. Assim. Se tiver um jogador se mexendo a partir de agora. Podem matar. Meu Deus. Morreu. Levando agora a sua fila. Dog. Level. Andando. Todos seguindo. Cara, que coisa linda, velho. Olha isso. Não sei se é pra explicar. Verdade, uma das regras que eu esqueci de falar: Proibido enviar mensagens aos agentes. Ai, meu Deus. Olhando da parte de fundo, graus. e vai embora com a fila. <laughs> Cara, está muito bonito, sério. Não <laughs> cortem ué? caminho. Eu ué? estou vendo podem eliminar o jogador o jogador Viton. como vocês podem ver vocês já estão em um dos nossos jogos boa sorte e bom evento a todos vamos iniciar agora o evento da batatinha frita um dois três se prepare para começar o evento ai meu Inclusive, Deus a gente vem em posição qualquer ai, meu jogador, Deus. Tem uma pessoa aqui que quer mostrar para os demais como funciona o jogo você não segue as regras é isso Apro aprontou né que que isso? deu um tapa em um amiguinho Sério? Quem foi que pra ele? Então, vamos conferir agora. QWKN. Ele batendo QW? Isso. Você quer? Vamos fazer o seguinte. Vamos deixar ele viver. Vamos. O que você acha? Você quer viver? Quer viver? Dog. <laughs> ele quer, ele quer. Você sabe o que fazer? Oh! Todos em posição. Oh! Se preparem, dog. Pode ir pra sua eles, posição. Eles estão perdão. Cuidado para não <laughs> empurrar os jogadores. Fiquem no F 5 e tentem driblar quando os jogadores estiverem. Ah, eu não posso usar o F 5 não. <laughs> okay, quanto que é o tempo? Quanto tempo o tem? Ah, dois minutos. Um, dois, três. Eu não consigo ver a boneca. Eu não consigo ver a boneca. Eu precisava mudar minha configuração de sprint. Não mate os outros que estão brilhando. Pode continuar. Batatinha frita, 1, Eu não tô vendo ela virar. Agora virou. <laughs> o olhinho. Batatinha frita, <laughs> 1, Batatinha Calma, calma, tem tempo. Sem se bater, tivemos um hit. Tivemos. Já vamos... no... Pode banir, Continue. Batatinha frita. <laughs> passei, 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 passei família, passei. Meu Deus. Eu vou dar dinheiro para minha mãe e vou comprar uma casa, uma Lamborghini. Perfeito. Evento do batatinha frita 1 2 3 finalizado. Todos os jogadores que estão nessa área, passaram para a próxima etapa. Jogadores que estão fazendo a fila, parados agora. Não se mexam. Bom, na primeira noite os youtubers e streamers tiveram um tratamento VIP porque a gente é VIP. E nesse caso, o VIP era ficar num banheiro nojento. E é óbvio que alguma coisa de errado ia acontecer, né? Porque é youtuber. Qual foi dessa fila, menor? Olha essa fila! Ih, já não sou mais tá o mais último. Frente. Valeu, otário. Dog, não se esqueça de fechá-los totalmente. É. Todos podem entrar? Vou fazer a volta também. Lembrando, né? não mexam nas plantas, nos vasos. Voltem cada um pra um banheiro. Se não tiver espaço vida Eu quero ficar sozinho, eu quero ficar sozinho, eu quero ficar sozinho. Oh! Que é esse cara? Oi amigo! Oi amigo! Vamos... Não é pra encostar nas plantas, você não escutou, não, filha da puta. Estou realmente pensando em deixar todos os youtubers para fora essa noite. O que está acontecendo? Estão brincando de fazer uma zona nas portas. E alguns meu mexeram Deus. nos vasos. Mexeram mesmo. bati com espada de e não pararam. O que você acha? Vocês indo aí. É os youtubers ali da, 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 do banheiro portas, do, por do por espectro. Por Morreu? Não queria dedu... Seu guarda, seu guarda. Não queria dedurar, mas é os caras do banheiro do espectro, seu guarda. Eu não fiz nada, eu juro. Dog, vem aqui rapidinho. Todos os youtubers Eles pra fora. Todos, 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 todos. Todos os youtubers todos. pra fora. Todos. Ah não. Isso. Ah não, velho. Vamos, Vamos começar. É sério. Quem foi o primeiro a bater? Quem foi o primeiro a começar a abrir porta? à frente. Não hum. vai falar? Então, beleza, vou matar todos, pode ser? Não, não, Você não. Fala, todos vão morrer. Não, Você que é isso? Você tem 5 segundos. Os jogadores oh. que ficaram abrindo a porta e fechando, vocês têm 5 segundos. Meu senão, Deus. Todos morrem. Não, cinco. não. Aê. Aê. Vocês Aê. dois vem aqui. Hum. Vocês hum. Três, vem aqui. hum. Vocês que mais dog que é uma merda que eles fizeram? Mexeram no vaso. Jogador que mexeu no vaso, a partir de agora, você tem cinco segundos. Venha. <laughs> o que mais, dog? Aparentemente, era isso. Mexendo no vaso e abrindo e fechando as portas. Vocês, vem aqui, vocês todos. Fiquem aqui observando o que vai acontecer agora. Meu Deus. Pode vir, andando. Pode vir, cá, pra olhar. o que vai acontecer agora. Cercásio, à frente, por favor. Olhando, observe, por favor. Observe eles. Isso acontece quando você segue as regras, Plodin. Sabe? Eu não? Eu, meu Deus A gente explicou Deus. 40 vezes, não é, Noah? Não é que a gente explicou? Umas 40 vezes. Não é verdade? Não é verdade? Ah, tá. É verdade. Entendi. É verdade, né, Espectro? É? Então é o seguinte: A cara do mesmo. Se decidir agora, entre os cinco, quem vai morrer. Vocês têm 20 segundos. Meu Deus. Decidido, Drox? Você se sacrifica? É isso? Decidiram? É esse, Drox. Então agora vocês vão ver o que acontece no seguir a regra, tá bom? Entendeu, Tex? Drox, olhando pra mim. Vamos ver. Se sobreviveu. Vem cá, mais um dog. Você acha que é bom pra testar? Sim. Se você der mais um rápido, você morre? Não? Então tá. Vem. E agora? Não? Se você der um critico, você morre? Tortura, velho. Você vai ficar lá fora. Pode ir. Nossa, ele, ele vai dog? ficar no meio da galera. Vocês continuem dentro. Nossa, vocês ele... podem entrar? Meu Deus. Entrando, vamos! Neste evento será o evento do monstro. Teremos um de nossos agentes que será o monstro. E ele é extremamente forte e devagar. Automaticamente ele também não estará enxergando vocês. Assim como vocês também não estarão enxergando muito bem. Vocês estarão em um parque de diversão e terá parkour. Para alguns que quiserem arriscar fazer e escapar do monstro. Vocês vão se espalhar pelo mapa e fugir enquanto rola um timer. O timer vocês não vão conseguir ver. Porém, nosso líder ou eu estará avisando o tempo que vocês estarão fugindo. Os que forem pegos, infelizmente, serão eliminados do jogo. Aí foi, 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 foi. Ah, a galera dormindo, ó. Quem é que é o oco de hoje? Não era eu. Esse daqui da frente. Quem é o dorminhoco de hoje? Alô, Light. Acorda. Fica no seu lugar, Cal. Evento iniciado. JP, você tem dois minutos para matar quantos jogadores você quiser. Ele tá subindo, ele tá subindo, ele tá subindo, ele tá subindo. Esse rapaziada. Rapaziada, rapaziada. Vou meter o um pé, rapaziada. Oh. oh, ele tá aqui, ele tá aqui. Ele tá aqui, ele tá aqui. Tô vendo o nick dele, velho. Eu vou pelo nick dele. Eu sou esperto, pô. Ah, mano, eu sou muito inteligente, pelo amor de Deus. Cinco anos de Minecraft. Ah, oh, ele subiu, ele subiu, fudeu, fudeu, fudeu. Corre, rapaziada, corre. Corre, velho. Corre. Finalizado, então. Evento finalizado. Todos parados agora. Juninho me dá um pão, Juninho. <laughs> Perfeito. <laughs> evento finalizado. Todos fazendo uma fila agora. A Davi, WG e Guga. Opa. Gente, cara, não é possível. Continua seu fake. Opa, obrigado. Ah, <laughs> obrigado, Pedrinho. Tamo junto. Bora. Continua, Tamo vai junto, Corre, corre, corre. Aê, molecada, tamo de volta em casa. Simbora. Log, os streamers, youtubers vocês receberam pão? Não, não recebemos. Aparentemente não. Você não tinha dropado na. Yes! Você esqueceu de dropar? Ali na, na sala não, por conta da, do furdoso que tava acontecendo. Então eu peço que todos venham à frente. Aí, rapaziada. Apenas é. do whitelist, por favor. Eita porra! Isso que não tem pão até agora, Dog. É isso. Rodinho, fundo da fila, por favor. Obrigado, obrigado, obrigado. Ufa. Uh. Ah. A gente saindo agora porque a noite vai começar. Dog, por favor, meu me leve. Deus. Me leve. Área VIP. Meu Deus. Vai começar? Não acredito. Todos saindo. A gente saindo, por favor. Meu Deus, meu Deus. Vai começar o PVP, família. Eu tô com medo. Você tá pronto? Dois minutos. Qual seria o problema? Vente rapidinho. Estou indo. Estou sentindo que sabotaram o sistema. Sabotaram o sistema? Apertaram o timer. <laughs> então deve ter alguém escondido por uma dessas salas. <laughs> meu Deus, tem alguém escondido lá dentro. Todos os agentes, agora. Agora. Observando todas as salas. Meu Deus. Todos os agentes, agora. Vocês nas suas camas, agora. A I... noite não começou. Puta merda. E vocês continuem nas suas camas. Certo. Certíssimo. Caraca, o espectro é um rato, mano. Dog, a procura também, por favor. Tem um infiltrado. Alguns dos jogadores estão armados, então tome cuidado. Orem, Orion, Orion. Vem cá, vem cá, Dark. Like. Tá doidão? Tá doidão, Se Continuar Orion. com esse mistério e descobrimos que tem jogadores armados ou com itens. Todos que estão aqui vão tomar clear. Todos. Alguma gente detectou alguma coisa? Eita! Orion, qual que é o problema? Oh, que incrível! Invadiram o Sumo. Ah. Olha que incrível! Foi você, Fabinho? Sério? Meu Deus, o cara dropou o arco. Líder, invadir a sala do sumô. Entendido. Encontraram? Itens dropados apenas, jogadores não. Espectro, o que é isso? Espectro à frente aqui agora. Drop tudo que você tem. Declara em todos os jogadores e eles só vão receber o próximo pão no próximo dia. Clear agora em todos os jogadores. Perfeito, todos a gente saindo. Dog me levando para a desgrama da área VIP. A gente saindo, por favor. A gente saindo, por favor. Morreu. E... Noite começando. 2 minutos. Meu Deus. Tô aqui no meio da rapaziada. Vambora. Eu vou passar essa noite suave. Não dá é nem pra ver que eu tô aqui. 1 um minuto e 35 segundos. Tô safe. Tá, tá, tá suave, tá suave. 40 segundos, hein? 35 segundos. Ah, safe, safe. Eu vou até voltar pra minha cama. Vou ficar logo aqui, ó. 5, 4, 3, 2. Um. Todos para suas camas agora. Se ouvir mais um hit, vocês serão eliminados. Meu Deus, o cara me atacou, família. A gente em posição. Ai. Entrando. Meu coração não regenera mais. Todos fazendo uma fila agora. JP Ford e Sr. Dog morreu para receber um pão. Musiquinha clássica, por favor. Musiquinha clássica para a hora do pão e vamos nos Venha. Eu acabei de receber imagens de câmeras do jogador que fez aquele furdunço inteiro. Eu olhei o rosto de todos os jogadores e não tem ninguém com roupa preta e máscara metade preta. Meu Mas cabelo... o corpo dele é totalmente preto de um lado. Sim, então. Ele tem não um tem veneno. não tem ninguém assim. Mas olhei eu, quero que vejam... eu quero que vocês vejam de novo. Vai, andando, todo mundo. Perfeito. Descobri quem. Não posso. O mesmo pediu para eu não falar quem foi de, que disse, né? XM, você está online no servidor? Pode vir até aqui. Já morreu, era o XM. E ele deixar... deixou os itens pra outros jogadores, é isso. Sim, já. ele morreu e os itens foram dropados, provavelmente. Ele deve ter morrido na prova do monstro, já que ele fugiu uma batatinha. Os itens droparam, os outros pegaram e começaram a dropar pra outros jogadores. Todos fazendo uma fila agora! A Morreu o Sr. Dog e JP Fork. Ai meu Deus, ai meu Deus. Fila. Mais rápido, irmão, agiliza. Verde. Só siga a fila, olha pra frente. Para de olhar pros lados. Pra que olhar pros lados, cara? Eu vou escolher roxo. Sou feio que também já tô tá no time roxo. Eu sou burro, eu sou burro. Não consigo ver, velho. Foi mal. Vambora, vambora. Okay, ok. Vocês vão ter que decidir agora qual vai ser os 10 jogadores que vão disputar a batalha de Flor. Ai, meu Deus. Se cinco jogadores do seu time cair, vocês. Todos desse time estão fora do evento. Ah, Entendidos? meu Deus, Vocês não. têm o timer que vai aparecer ali no Fall Guys pra decidir. Dez jogadores. Os 10 ah, jogadores meu... vão decidir e vão vir aqui à frente da plataforma. Eu, eu, eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Precisamos de dois roxos. Vamos time, o vamos reparou. time. Roxinho volta, Roxinho volta, Nuri volta. Todos olhando pro telão em cima da porta, aonde vai dizer... Qual que é a fruta que vocês têm que ficar na plataforma? Entendidos? Boa sorte a todos. Quando você quiser, dog, musiquinha. Tá Ai aí. meu Deus, fruta? O que vai acontecer, velho? Eu não sei. Uh! Chama! Tá logo em cima da uva já. Ok, ok, ok. Aparentemente é fácil. Laranja. Meu Deus. Ok, ok, ok. Aparentemente é fácil. <laughs> meu Deus, quase cair. Cereja. Ah, uh, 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 uh. Nossa, não tem mais. Não tem mais do que cinco do roxo. Meu time inteiro morreu. Certeza. Eu vou perder. Vamos perder. Não! Não! Não, eu escorreguei no cara. Eu não acredito, cara! Não, eu escorreguei. E foi assim então que terminou minha experiência no Round 6. Eu gostei bastante do evento, eu queria inclusive parabenizar o Pedro DBR que fez o evento, ele foi o hoster, né? Foi muito legal, mano, me senti realmente um coreano lá da série, tá ligado? Obviamente eu não fui o coreano que vence e muito menos o coreano que dança, mas no final eu tenho certeza que que eu fui um coreano. É isso. Obrigado.